Thanks, guys. We're going to get started with the questions now. Okay, guys, we'll be wrapping up now. Thank you for attending. Hoje tem um daqueles jogos que todo mundo marcou na tabela para acompanhar. Todo mundo atento, olhando para a TV. É hora de mais FIFA. O tempo é bom por aqui. Thiago Leifert aqui vai narrar. Caio Ribeiro vai comentar. A gente sempre se diverte trabalhando. O compromisso vale pela Liga NOS, Campeonato Português. Vai ser Belenenses contra Vitória Setúbal. Logo no comecinho, aí nos primeiros minutos, já vai dar para ver como foi a resenha em cada vestiário. Eu tenho as minhas dúvidas se os dois times vão entrar pensando em vitória e em somar 3 pontos na Liga. O time da casa está preocupado porque os visitantes têm a melhor defesa desse campeonato. Vai ser interessante assistir essa partida, Thiagão. Hoje o teste para essa defesa pode ser bastante difícil. Aí a escalação do time da casa. O time vem a campo no 4-3-3 tradicional com pontas bem abertos. Esquema que voltou a ser muito usado nos últimos anos por Barça, Real Madrid e outros grandes times de ponta. Confira aí a escalação do time adversário. Eles vão atuar no 5-4-1 losango. É retranca, Caio? É. Com 3 zagueiros, 1 volante e mesmo os laterais sem apoiar tanto, é retranca. Bola rolando para 90 minutos de futebol. Faltou capricho no passe. Corte feito. André Santos. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Pra passar a frente no placar, não pode perder. Outra finalização dessa, até eu vou vaiar aqui, hein? Muito ruim. Da trave.
Era um gol importante, o time jogaria mais solto com a vantagem no placar. É claro que o professor não pode estar satisfeito. Lica, Varela, tocou na lateral, boa abertura. O time toca a bola, procura uma brecha na defesa. André Santos. Os companheiros vão chegando. Lá vai ele. Cruzou para o tumulto. Corta a defesa, mas tem perigo ainda. A defesa tira o perigo de lá, leva melhor no cruzamento. Bola para fora, arremesso lateral. Lica. André Santos. Colocou a bola onde queria. A jogada prometia, mas eles fizeram isso aí. Não, né? E a bola muda de dono. Passe bem interceptado. Tem muito espaço sobrando para jogar pelo lado. Foi para dentro. Tomou a bola da defesa. Ramires. Ah, perderam a bola. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Entrada bem feita, só na bola. Quem é que segura? Boa chegada firme para recuperar a bola na lateral. O jogo segue e levou vantagem. Tá certo o árbitro, Thiago. Aí estava ligado no lance, belo corte. Bela batida! Essa foi no colo do goleiro. Ele recebe ajuda. Boa chegada da zaga. Pode pintar o contra-ataque rápido. O adversário já se recompôs na defesa, não vai ter contra-ataque agora. Bom passe por cima. Bola cruzada na área. Não, na trave. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Aquela bola na trave vai ser bastante lamentada. E é natural que isso aconteça. Jogo equilibrado, placar empatado. Esse golzinho pode fazer muita falta no final. Foi pra cima, encarou. Tem opção pra jogada. Finalização completamente torta. Que coisa horrível. Se precipitou, não era pra finalizar. Ele tava bem marcado. Vamos ouvir do Caio Ribeiro se foi lance pra amarelo mesmo. Foi sim, Thiago. E o árbitro acertou dando a vantagem na hora da falta. Ninguém pode reclamar de absolutamente nada.
O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Abriu a jogada na lateral. Chegou bem no desarme, a bola saiu, é lateral. Bola enfiada, pode ser perigosa. O cruzamento era bom, o defensor foi lá e tirou a bola. Escanteio para a área. Que defesa, milagre! Opa, falta! O Liverpool fez uma grande contratação para a temporada, né, Caio? Parece que entrou um investidor na parada, Thiagão. E está investindo pesado. O referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Lica. Corte feito. O árbitro encerra a etapa inicial. Placar até agora 0-0. Duelo entre dois grandes rivais por aqui. Não tem vantagem. O jogo está empatado até agora. São dois times que se conhecem muito bem. Quem quiser vencer hoje tem que tentar alguma coisa diferente depois do intervalo. E o jogo recomeça, a hora do segundo tempo. Todo mundo passando a bola direitinho, tá bonito. Lica. Varela. Dividida e a bola tá solta. Leu bem o adversário e fez o corte. Lica. Que perigo dentro da área. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Bateu pro gol. O chute não passa pela zaga. E a bola saiu, o goleirão vai ter um tiro de meta para cobrar. Varela. André Santos. Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. Olha a chance. Bem o goleirão. Tá ligado no jogo. O time chegou outra vez e errou outra vez. Tá falhando demais nas finalizações. Parece ansioso para tirar o empate do placar. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Engatou a primeira, a segunda, vamos que vamos. Foi uma falta dura, o juiz tem que mostrar autoridade agora. Cartão amarelo, agora ele está na lista do juiz. Depois do replay, ó, nenhuma dúvida que foi falta, o professor estava esperto ali. Thiagão, faltou calcular melhor o tempo do bote. Ele foi um pouco afoito no desarme e acabou pegando o adversário. E vem sangue novo por aí. Dessa posição, acho que ele vai cruzar a bola na área. Afastou mal, a bola tá viva. E tá aí um daqueles impedimentos que a gente vai ficar discutindo até a semana que vem. Chegamos aos 15 minutos, temos mais meia hora de jogo. E o outro time pega a bola. Vai pintando uma boa jogada por aqui. O time toca a bola com paciência.
Que perigo, é para pular na frente no placar. Não entra aqui em defesa. O passe não chegou ao destino, bom corte. Que linda enfiada de bola. Tem que caprichar um pouquinho mais, hein? Bola para fora. E vem aí uma substituição. Mais um passe certo para ele, tá pegando fogo. Que precisão, só passe no pé. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Boa chance para cruzar. Cortou para dentro. Tentou tirar o perigo, não conseguiu. E deu para ouvir daqui que o time da casa vai mexer no time. Sobrou visão de jogo. Olha o gol! Essa foi no colo do goleiro. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. André Santos. Passe bem interceptado. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Ramires. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Veio o cruzamento que não passou nem do primeiro cara da defesa. Leu bem o adversário e fez o corte. Saiu a conclusão. O time tenta de todo jeito possível passar à frente no placar. Tem jogador novo em campo. Vamos ficar de olho nele. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. A defesa precisa urgentemente acertar esse posicionamento. Escanteio e chance de ouro de ganhar o jogo no final. Cobrança curta de escanteio. Cruzou para o tumulto. Pegou o goleiro para segurar o empate no placar. Ia ser muito difícil de correr atrás com o jogo acabando. Foi uma defesa heróica do goleirão. Keita. Impedimento marcado. Era o lance que definiria o jogo. Eu não acredito. Eu posso até estar errado. Mas tive a impressão de que ele estava na mesma linha do zagueiro. O assistente preferiu parar o lance, que era importante. Que bola enfiada! Mandou pro golo na área. Todo mundo respira aliviado, ele afastou o perigo. Arbitragem está indicando 3 minutos de tempo adicional. O time tenta o gol da vitória no finzinho. O time recupera a bola e parte para o ataque nesse fim de jogo. A torcida se anima. Soou o apito que encerra o jogo. O empate ficou no placar até o final.
Pelo menos ninguém vai zoar ninguém amanhã. Empate nesse clássico aqui, Caio. Hoje faltou aquele algo a mais para os dois lados, Thiagão. Para mim o resultado foi justo. O time somou um pontinho fora de casa e a defesa menos vazada da liga foi fundamental para isso. A melhor defesa da liga foi bem de novo, não tremeu fora de casa. Faltou só o ataque funcionar.